Sejam bem-vindos ao Nerdologia. Eu sou o Átila, biólogo, pesquisador e precisando de um processador multicore para poder pensar. Hoje nós vamos ver o que o nosso cérebro tem a ver com a computação mais complexa disponível. O que você acha mais fácil, fazer uma conta como 19.154 tortas divididas por 61 tortas ou reconhecer o Deadpool? Se assistir um filme parece muito mais fácil, é graças à capacidade absurda do nosso cérebro. E acredite ou não, a computação mudou completamente quando passamos a imitar isso. Quando você vê a cena do Wade Wilson rodopiando no ar e atirando, não há um neurônio que dispara no cérebro acompanhando o que ele faz. As imagens que vemos são decompostas em pixels, ou equivalente a isso, medido pelas células da nossa retina. David Rubel e Thorsten Wiesel descobriram que os primeiros neurônios que processam imagens são aqueles que reconhecem formatos geométricos simples, como retas verticais, e por isso compartilharam o prêmio Nobel. Neurônios próximos a eles só reconhecem retas um pouco mais inclinadas, outros reconhecem retas mais inclinadas e outros retas horizontais. Então, quando você vê um quadrado, os dois tipos de neurônio dispararam, os que detectam retas verticais e horizontais. E quando vê o filme, elas detectam as bordas do que vemos na tela. E os neurônios que reconhecem a cor vermelha não veem o Deadpool sangrando e também disparam. Os primeiros neurônios visuais avisam então dois centros. O centro dorsal, que também chamamos de caminho do como ou caminho onde, porque reconhece movimentos. Alguns neurônios reconhecem o movimento vertical, outros diagonal, outros horizontal. Então, quando eles disparam, sabemos que algo está pulando na tela. O outro centro ventral é o caminho do que. Ele integra toda a informação. Temos um formato humano, vermelho, rodando na tela, o Deadpool. Como Sam Keen conta no excelente The Tale of the Dueling Neurosurgeons, quem sofre danos no centro do que perde a capacidade de identificar objetos específicos, como animais, carros ou comida. E por isso nosso reconhecimento de padrões cai quando vemos uma imagem de ponta cabeça ou de lado, já que não é o que estamos acostumados. Tudo isso se integra no cérebro simultaneamente, depois de passarmos a nossa infância treinando os centros visuais. Nossa visão não é completamente programada. Nós temos algumas regras e aprendemos a entender o mundo, já que ele muda a cada geração. Por isso crianças são tão curiosas e manipulam de tudo. Quando estamos aprendendo a enxergar, ainda nos primeiros meses de vida, estamos reforçando quais neurônios se conectam com quais, e aqueles que não são estimulados morrem. Animais que só viram linhas horizontais ou verticais durante o começo da vida só reconhecem esse tipo de linha. Por isso, bebês que nascem com catarata precisam ser tratados o quanto antes. Restaurar o olho depois do período crítico não traz a visão de volta. Por mais que ele esteja intacto, o centro visual do cérebro não se formou. E não precisamos saber exatamente o que reparamos em uma imagem, como quando diferenciamos um husky de um lobo, para que a nossa visão funcione. Apenas sabemos que ela funciona. A computação moderna se baseia no mesmo princípio. Se você quer que um programa reconheça o Deadpool, não precisa codificar ele. Pode usar um sistema que aprende usando redes neurais e dá milhares de fotos para ele treinar, como fazemos com uma criança quando apontamos o que é um gato. Sim, redes neurais programadas, um programa cheio de sistemas que decompõem a informação e fazem o que os nossos neurônios fazem. Analisam cada parte e reforçam as ligações que respondem corretamente, para depois integrar tudo com técnicas como Deep Learning para classificação. Para ganhar do Kasparov no xadrez, o Deep Blue precisava de um programa com as regras do xadrez, jogadas conhecidas e a capacidade de simular os próximos passos. Mas em jogos muito mais complexos como Jeopardy e Go, a derrota dos melhores humanos veio de sistemas capazes de estudar jogadas, entender informação e criar suas próprias relações, aprendendo como nós aprendemos. E o mais curioso é que, como nossa visão, não precisamos entender como a informação é tratada pelos programas, só precisamos garantir que o treino funcionou. Hoje temos dados suficientes para treinar redes neurais com todo tipo de informação, e processamento paralelo suficiente para distribuir essa tarefa e fazer o treino em alguns dias. Estamos transitando da programação especializada em uma tarefa para uma computação generalista, que consegue fazer muitas tarefas e depende de aprendizado e interpretação. Já temos programas capazes de identificar preferências de compras, reconhecer a fala das pessoas e até aprender com sotaques, aprender a dirigir, entender os dados do LHC e até reconhecer a relação entre as áreas médicas e a informação que a ciência publica. O difícil não é fazer contas como um computador, é compreender imagens, textos e sentimentos. Ainda estamos longe de ter um computador doméstico com a capacidade de computação do cérebro,
de mais de 10 milhões de bilhões de computações por segundo, e as relações que podemos estabelecer, que consegue analisar um filme em altíssima definição em tempo real e interpretar as piadas do Sharpay radioativo usando apenas 20 watts de potência. Mas estamos melhorando. Com aumento de poder de computação, quem sabe teremos máquinas que entendem o sarcasmo antes do Colossus. Esse Nerdologia é um oferecimento da IBM, que está apresentando o IBM Watson, um sistema para quem quiser entrar de cabeça na era cognitiva. Uma tecnologia baseada em dados de todas as formas, inclusive sem estrutura, que consegue entender, aprender e raciocinar através dessas informações. Os negócios cognitivos já são uma realidade em hospitais, governos, mídia, games, engenharia e muitos outros serviços. O IBM Watson já tem aplicações cognitivas prontas para o uso e já sabe falar português. E não se preocupe com a rebelião das máquinas, nerds. O IBM Watson está aqui para aprender conosco e nos ajudar, e não para tomar o controle. Sobre o episódio de hoje, um livro que não deu tempo de eu ouvir para incluir no episódio, mas que ainda assim vale recomendar, é o Como Criar Uma Mente, do Ray Kurzweil. O Ray Kurzweil é um inventor que manja muito de programação, e nesse livro ele explica como o cérebro funciona e como a gente consegue fazer um reconhecimento de padrões que, quando é reproduzido pela programação, também funciona muito bem. Excelente livro, fica a recomendação, saiu em português. Sobre o episódio passado de maldição, para quem falou que eu só expliquei como funciona a crença na maldição e não como as maldições funcionam, então é meio que isso que tem para explicar, elas não funcionam, funcionam o que a gente acredita nelas. E para quem perguntou, não relacionado ao episódio, mas como é que funcionaria um híbrido humano com ovo que um russo fez, eu ainda vou fazer um episódio falando sobre híbridos, misturas e animais com transplantes, mas já adianto que isso é um boato bem forte e que a gente não tem de longe a composição genética parecida com a de aves o suficiente para ter um híbrido desses. E para quem perguntou se eu acho que história é ciência ou não, porque eu falei que às terças-feiras agora a gente tem os episódios de história e às quintas-feiras a gente tem ciência, francamente, biologia parece muito com história, às vezes quando a gente está fazendo a parte de reproduzir eventos passados e entender como eles aconteceram. Eu não sou a pessoa mais indicada para dizer se história é ciência ou não. Eu sei que eu curti demais o episódio de Apocalipse, mais ainda o de Sniper, e eu quero mais é ver história aqui no Nerdologia. Então não se esqueçam de voltar aqui às terças para ver o que o Felipe faz. E para quem me deu os parabéns pela Nerdologia de terça, não é para mim que vocês têm que dar os parabéns. O Nerdologia ele é feito pela Amazing Pizza, com a direção do Alexandre, Jovem Nerd, e do Dave Azaghal, que tiveram a ideia e chamaram o Felipe, que é uma pessoa indicadíssima para fazer isso, e o Estúdio 42, que faz os vídeos. Inclusive o Ulisses, de vez em quando, tá aqui nos comentários falando com o povo. Então é para eles que vocês têm que dar os parabéns. Eu tô aqui de ouvinte curtindo com vocês o que tá acontecendo às terças. Não se esqueça de curtir e compartilhar o vídeo, assine o nosso canal para ganhar mais processamento pro seu cérebro e até a próxima quinta.